Seja bem-vindo ao Seminário de Teologia e Vida Cristã, Palavra da Vida. Você está em mais um curso de teologia cuja proposta é fazer alargar o seu conhecimento na área teológica. Um curso descomplicado, contextualizado, provocativo, reflexivo e que faça sentido para a nossa vida cotidiana. Porque entendemos que não só a construção conceitual da teologia, respeitando as correntes da teologia construída nesses quase 2000 anos, mas isso só não é suficiente. Nós pretendemos que, a partir do entendimento bíblico, dos conceitos esclarecidos, nós possamos reproduzir isso em uma espiritualidade no nosso cotidiano. Vamos lá, então, dar, na verdade, não só a continuidade da aula passada, mas a gente vai tentar hoje, né, amarrar as pontazinhas que talvez ficaram soltas aí ao longo da matéria, né? Oi, irmão Valdo, nem te dei bem-vinda, né, meu amado? Bem-vinda, viu? Boa noite, paz. E, né, tanta agitação aqui, eu me desconcentrei, né? Tem duas irmãs como convidadas aqui também, acabei me distraindo. Mas bem-vinda, amada, sabe que é sempre bem-vinda, nossa aluna, já numa caminhadinha com a gente, né? Mas bora lá. Então, para a gente tentar amarrar essas pontas que ficaram soltas, tá, ao longo dessas aulas que tivemos dessa matéria, igreja e sociedade, lembrando que se eu tivesse programado, talvez não dava tão certo como está dando certo, no sentido que nós estamos tratando de um tema que fala sobre a igreja e a responsabilidade dessa igreja, né, na sociedade. E hoje é o dia 31 de outubro que nós comemoramos a chamada Reforma Protestante, né? Então hoje exatamente fazem 505 anos, tá? Que houve a Reforma Protestante, né? Lá de 1517, com Martinho Lutero. Então, a partir dessa reforma é que foi aí sendo transformada, inclusive, não só a igreja, mas toda a estrutura social do mundo. Eu não vou ter como falar disso, né? Porque isso é uma matéria, né? Isso é tão importante que é uma matéria, história da igreja. Inclusive, semana que vem nós vamos começar aí a história da igreja, tá? Só que é moderna e contemporânea, né? Então, eu só vou pegar lá um pedacinho da Reforma Protestante e a gente vai falar. Mas enfim, então hoje, 31 de outubro, comemora-se essa data importantíssima, que é a Reforma Protestante. Hoje, né, um dia depois das eleições para presidente, principalmente, né, entre outras funções aí do executivo, como governador, senador, enfim, deputado também, mas, né, hoje, então, é um dia após as eleições presidenciais. Então, é um dia muito simbólico, por assim dizer, e para a gente pensar, nós como igreja, né, a nossa participação, a nossa atuação como discípulos de Cristo, né, individuais, claro, mas como também esse corpo de Cristo, essa instituição que representa ou deveria representar o Evangelho socialmente falando, ou seja, para essa sociedade, né? Lembrando que Deus, ele não tem um projeto de estar dominando, por assim dizer, as estruturas, né, religiosas, militares, políticas e culturais deste mundo. O projeto de Deus é resgatar o homem, tá certo? É estar salvando o homem do domínio do pecado, é estar de fato o libertando, né, da escravidão do pecado, e que este homem o conheça, seja reconciliado com ele e que Deus reine no coração dele, tá? O governo de Deus se dá no âmbito espiritual, na vida de cada um de nós, pelo entendimento que o Espírito Santo quer construir em nós a respeito de quem Deus é. Então esse é o projeto de Deus, é de resgate da humanidade. Nesse resgate da humanidade, então nós, os discípulos de Cristo, né, as discípulas de Cristo, somos chamados primeiro para a salvação e depois enviados para uma missão. Essa missão é apontar o reino de Deus, né? É falar não só do Cristo no sentido das boas novas para a salvação, mas mostrar que o reino de Deus, ele tem aí a sua proposta de ressignificar a vida do homem. Então isso é feito dentro da cultura, dentro da história, né, em contextos diversos ao longo dessa história de 2000 anos que já temos aí caminhado. Então a gente viu que a igreja, ela tem atuações, né, tem um papel de resgatar
os valores, as virtudes e os princípios de Deus, na verdade, na vida do ser humano que foi perdido por causa do pecado. E aí a gente viu uma série de coisas, né, a respeito aí, então, de como a igreja ela pode ser saudável, ela tem que ser relevante, né, a respeito da identidade da igreja, a constituição da igreja, a natureza da igreja, enfim. Tudo isso nós vimos ao longo dessas semanas aí que nós estávamos tratando sobre esse tema. E hoje eu quero falar, né, tentando amarrar algumas pontinhas e acrescentando mais uma informação, eu quero falar sobre a chamada isonomia. É um termo técnico, né, mas que vai falar sobre a ideia de isonomia. Seria um estado, né, dos que são governados pelas mesmas leis, ou seja, que todos devem ser tratados de uma forma igual, independente do seu gênero, independente do seu status, sua posição social, né, econômica, por assim dizer, intelectual, enfim, essas pessoas que deveriam ter um princípio geral do direito segundo o qual todos são iguais. Tá bom? Isso é chamado de isonomia. E aí a pergunta que eu faço é assim: nós devemos tratar todos igualmente? Né? Nós, como igreja, deveríamos tratar todas as pessoas igualmente? Aí a resposta que vem talvez seja aquela de Tiago, né? Que a gente não deve fazer acepção de pessoas. Né? Talvez isso venha na nossa mente. Ah, não, André, a gente precisa tratar todo mundo igual. Porque a Bíblia diz, né? Acepção de pessoa ela é pecado e tal. Mas eu quero fazer uma provocação aqui, no sentido de que nós não tratamos todos igualmente se eles não têm condições iguais. Mas deixa eu explicar isso, né? Para não ficar uma coisa confusa. O que eu quero dizer é o seguinte: que as pessoas que têm menos condição, que elas têm mais limitações, sejam físicas, sejam intelectuais, sejam sociais, sejam econômicas, se essas pessoas têm mais privações de tudo isso, então a gente deve tratá-las de uma forma a compensar o que elas não têm para igualar todo mundo. Compreenderam, amadas, o que eu quero propor aqui? Então, assim, a gente não trata todo mundo igual. Aí tem uma frase que diz assim: nós tratamos os iguais igualmente. Os desiguais, desigualmente, na medida das suas desigualdades. Ficou confuso? Vamos lá, ó. Então as pessoas são iguais, elas têm todas as condições iguais. Duas pessoas aqui, nós vamos tratá-las igualmente, porque elas têm tudo igual, né? Então a gente não trata uma, um favorece uma e outra não. Se elas têm condições iguais, nós tratamos igualmente. Mas tem uma pessoa aqui que ela tem vantagem sobre a outra, e essa aqui é uma desigual, então. Então a gente vai tratar essa pessoa de uma forma desigual em relação à outra, para tentar compensá-la e levá-la ao nível de ser igual à outra. Compreenderam? Então, por exemplo, uma pessoa ela é paraplégica, né? Ela tem dificuldade de locomoção. Imagina uma pessoa tetraplégica, não move os braços e nem as pernas. Essa pessoa vai fazer um concurso público, tá? Só para a gente entender o que eu quero dizer aqui. Chega numa sala de aula, estão lá 49 pessoas que têm os seus movimentos normais, né? Seus movimentos motores, mãos, braços, tudo funcionando. Aí tem uma pessoa que ela não tem, não move os braços nem as pernas. O que que a gente vai ter que fazer para colocar essa pessoa numa condição de disputar com todas as outras? A gente vai ter que providenciar um meio para que ela tenha também condições de fazer a prova, mas ela não escreve, ela não move os braços, ela não tem nem condição de chegar, de repente, naquela sala, porque tem escadas, né? Então, o que a gente vai fazer? Primeiro, fazer com que seja um lugar acessível, que essa pessoa possa... É cadeira de roda que ela anda. Então, que ela possa estar chegando nesse local, né? Rampas, elevadores, alguma coisa assim, né? Uma sala térrea, vai colocar lá no décimo andar de um prédio, alguma coisa assim. Então, a gente está colocando condições, a gente está trabalhando para que essa pessoa tenha o mesmo acesso do que as outras 49. Chegando na sala de aula, então ela chegou lá, então nós já criamos uma condição específica, especial, que os outros não precisam. Os outros não têm dificuldade, andam, pode pegar escada, pode, né, enfim, não precisa de rampa de acesso, nada disso. Então essa pessoa aqui já está sendo colocado para ela condições para que ela se aproxime das outras.
Aí ela não consegue escrever, chegou lá, a gente já providenciou o meio para ela chegar, as condições para ela chegar. O que, que a gente vai ter que providenciar? Uma pessoa que fica ao lado dela para que ela possa ditar e a pessoa escreva, né? Então, olha só. Então, nós criamos aqui o quê? Um meio de colocar essa pessoa que era desigual. Nós tratamos ela de uma forma desigual em relação às outras, porque para as outras a gente não providenciou nada disso. As outras não, nem precisavam, então por que, que a gente ia providenciar? Então tratamos essas pessoas iguais? Não, essa aqui foi desigual, na medida da sua desigualdade, para que ela pudesse ser igual às outras. E essa pessoa aqui teve uma pessoa para auxiliá-la, as outras não teve, mas auxiliar nesse sentido, né, na questão de escrever. O que eu quero dizer é isso, amados, a igreja, o evangelho, ele pretende fazer isso, compensar com a graça de Deus, tá certo? Essas pessoas que elas têm essas desigualdades em suas vidas, para igualar todo mundo. Isso é a ideia de isonomia, né? Direitos iguais, condições iguais. Então Deus, a graça de Deus, ela nivela, ela compensa todas essas questões aí. Eu estou dizendo isso porque quando a gente falou da igreja e sociedade, o papel da igreja numa sociedade é trazer essa justiça, esse equilíbrio. Olha só, amados, é por isso que a igreja não pode ser um lugar de diferenças, onde, no sentido que se tem pessoas ricas e pobres, que elas sejam tratadas de uma forma igual, né? Se tem pessoas que elas de alguma maneira são mais influentes e menos influentes, que elas sejam tratadas de forma igual. Se tem pessoas que elas têm etnias diferentes, porque nós vivemos um tempo onde o racismo ainda, infelizmente, existe. Onde a xenofobia, né, essa questão que a gente está vendo sempre, vem aí uma vez por outra, né, sobre uma região contra outra, né, às vezes os sulistas, eles pensam que os nordestinos, eles são inferiores, né, e a gente vai aí muitas vezes, o homem pensa que a mulher é inferior, né, machismo, aquela coisa toda. Então tudo isso é resultado do pecado. E qual é o papel da Igreja de Cristo? É vir e corrigir tudo isso. Uma igreja saudável, ela vai pregar o evangelho de uma forma a corrigir tudo isso, porque tudo isso são expressões do pecado. E a igreja não pode jamais produzir isso que a sociedade sem Deus produz, porque é pecaminosa, né? Então nós estamos tratando como igreja a sua natureza, tá certo? A igreja como sendo expressão da natureza de Deus, como sendo aquela que aponta o reino de Deus, que apresenta o Cristo crucificado. Essa igreja precisa, então, levar a palavra de Deus a esse mundo caído, a essa geração, né, cada vez mais corrompida e longe de Deus. Tá? E a gente falou sobre o serviço da igreja. A igreja não é servida, ela é serva no sentido de que ela disponibiliza seus dons, talentos, suas estruturas, né? Então a gente discutiu alguma coisa nesse sentido, que a gente vê prédios, a gente vê aí construções, a gente vê recursos, né, materiais e sociais que a igreja tem, e ela não deve se fechar nela mesma. Isso não deve ser apenas para os crentes, apenas para os membros, mas essa estrutura toda deve ser de alguma maneira também ofertada à comunidade, né? A nação, enfim. Aí a gente deu alguns exemplos que a gente, por exemplo, poderia ter feito isso nessa pandemia, né, amados? Oferecido os nossos espaços como clínica, no sentido de atender pessoas, não só na área médica, né? Porque a gente tem enfermeiros, a gente tem médicos, a gente tem psicólogos, terapeutas. Então, eu estou falando tudo isso de discípulos de Cristo. Por que nós não aproveitamos este momento de caos social para então servir a sociedade, mostrando o evangelho pelo serviço, pelo amor? Olha só o ser humano. Então é nesse sentido aqui que a gente trabalhou aí essas aulas, para mostrar que a igreja, ela tem esse papel, né? E biblicamente nós demos ali alguns exemplos, acho que foi na aula passada, se não me falha a memória, a igreja de Jerusalém, como ela servia as viúvas, os órfãos da época, né? Os desamparados socialmente. Como que a igreja de Éfeso entendeu essa multicultura, né? Como deu oportunidade para as pessoas de culturas diferentes
né, conviverem como uma família da fé, conhecerem o Cristo, viverem em um mesmo espaço. A gente falou da igreja de Antioquia também, enfim, né, que percebeu essa diversidade cultural e serviu lá de outra forma, enfim, amados, é nesse sentido aqui. E aí, se a gente pegar, não vai dar tempo agora, né, infelizmente, é muito conteúdo aqui, mas eu queria pontuar algumas questões para a gente entender o nosso país, porque a gente está falando de igreja na nossa sociedade, que é diferente da sociedade dos Estados Unidos, do Japão, da Espanha, sei lá, no Oriente Médio, é diferente. A gente tem características diferentes, necessidades diferentes, né? Então é por isso que a Igreja de Cristo, ela precisa discernir, fazer a leitura do contexto que ela está plantada, para que ali ela possa então expressar o Evangelho. E a gente viu que nem todo o contexto é o mesmo. Então, Jerusalém era um, Antioquia era outro, e na cidade de Éfeso era outro. Então, contextos diferentes, a igreja vai, faz a leitura desse contexto, discerne onde ela está, onde foi plantada por Deus, para que ali sirva, para que ali compense, para que ali corrija, para que ali manifeste a palavra de Deus nessas distorções da convivência humana, né? Desses homens pecadores vivendo em um mesmo lugar. Amados, amadas, se é difícil crentes conviverem no mesmo lugar, pessoas regeneradas, salvas, aquela coisa toda, imagina um monte de pessoas não regeneradas vivendo no mesmo lugar, que nós chamamos de bairro, de cidade, de país e de mundo, né? Então a gente precisa entender, se para nós é difícil, há conflitos, há, vez por outra, né, algumas coisas que precisam ser tratadas entre nós, ofensas, né, e o perdão precisa ser exercido. Porque é isso, né, amados? A gente não é iludido achando que é tudo perfeito. Somos pecadores. A igreja tem tudo para dar errado, porque é um monte de pecador ali dentro. Mas é o Espírito Santo que vem e vem ministrando, né? O Espírito Santo vai usando os mais maduros para tá ali suportando os menos maduros, né, os dons para estar servindo e trabalhando o caráter uns dos outros e tal, né? E nessa, a Bíblia diz que o ferro com ferro vai se afiando, né? A gente vai amolando uns aos outros. Eu não sei em vocês, mas na minha terra, no Nordeste, lá em Recife, no Pernambuco, a gente diz que uma pessoa amola a outra quando ela enche a paciência da outra, né? Você está me amolando, rapaz? Mas olha só que coisa interessante. Quando a Bíblia diz que ferro com ferro se afia, né, a gente também fala que amolar, a gente pode amolar a faca, amolar a peixeira, né? Então amolar no sentido de deixar o corte bem, bem refinado. Então, assim, nessas amolações, a gente vai se aperfeiçoando, sendo aperfeiçoado. Quando eu sou ofendido, eu sou forçado, por assim dizer, a exercer o perdão, então eu me torno mais perdoador, né? Quando a pessoa, ela exige de mim mais paciência, mais perseverança, numa expressão do Espírito Santo, do fruto do Espírito, então eu sou aperfeiçoado nisso, né? Então assim, a gente vai quase que obrigando uns aos outros a serem mais parecidos com Cristo, se sacrificando mais, servindo mais uns aos outros, amados. Olha que coisa boa, né? Nesse sentido, se a gente entende esse processo, a gente cresce, a gente se torna mais parecido com Cristo. São esses processos que aparentemente eles são conflituosos, aparentemente eles são de fato conflituosos, né? Mas são processos que a gente pensa que vai nos prejudicar, mas quando a gente faz isso aos pés da cruz, quando a gente deixa o Espírito Santo usar essas ocasiões para moldar o nosso caráter, então, na verdade, essas coisas contribuem para que a gente possa ser mais espiritual, mais parecido com Cristo. Aqui está a salvação do Evangelho, quando vai moldando o nosso caráter, vai nos formando a imagem e a semelhança de Jesus. Então, olha que coisa interessante. Quando isso é feito, amados, Deus é glorificado. O nome de Cristo é louvado. A adoração se dá pelo estilo de vida que a gente tem uns com os outros e não numa relação pessoal comigo e Deus apenas. Mas o corpo de Cristo é quem adora, né? Não um membro apenas. Então a gente entende todas essas questões e como isso deve ser apontado para essa sociedade. Eles precisam olhar para nós cristãos e ver que existe um povo diferente. Existe um ser humano que é diferente, amados.
não podem olhar para nós e enxergar as mesmas coisas, os mesmos pecados, a mesma proposta de vida, né? O egoísmo, a impaciência, a intolerância. Não, amados, essa sociedade precisa olhar na igreja e ver as virtudes que eles não têm. Nós precisamos ser o sal da terra, a luz do mundo. Esse ser humano que é um ser humano resgatado pelo Evangelho de Jesus Cristo, uma natureza que não é uma natureza dessa sociedade sem Deus, mas é uma nova natureza, é uma nova criatura, é um homem e uma mulher regenerada pelo poder do Espírito Santo, uma pessoa que ela está disposta a renunciar a si mesmo para o bem do próximo. É isso que caracteriza, aqui está o poder, a evidência do Evangelho de Jesus na vida de uma pessoa, de um grupo ou de uma igreja, amados, tá certo? Não é só essa questão religiosa, que muitas vezes essa pauta moral que a gente luta tanto e que nem é o principal do Evangelho, faz parte, né? A gente tem moralidade, a gente tem os nossos princípios aí, na questão da ética, né? Mas a gente tem muito mais as virtudes como sendo a natureza daquilo que cremos, aquilo que professamos como sendo para nós os valores principais do Evangelho. Então a gente precisa entender todas essas questões aí. Enfim, o Antigo Testamento, né, tinha uma de 50 e 50 anos, tá? 50 e 50 anos. O Antigo Testamento tinha um ano chamado de o ano do jubileu. Nesse ano do jubileu, quando a gente lê lá em Levítico, se vocês puderem abrir a Bíblia aí, né, comigo, a gente vai lá no livro de Levítico, lá no comecinho da Bíblia. Então a gente tem Gênesis, tem Êxodo e tem Levítico, né? É o terceiro livro da Bíblia, na verdade. Capítulo 25. Então, terceiro livro de Moisés, terceiro livro da Bíblia. Capítulo de Levítico, capítulo de número 25, versículos 1 ao 17. Eu não vou ler tudo não, mas é só para vocês terem a referência, tá bom? Então, capítulo de número 25 de Levítico, versículos 1 até o verso 17. Eu vou dar um resumo aqui para vocês, né? Mas só para vocês terem como referência. E depois da aula aqui, ó, dá uma lida aí, ou anota aí para vocês lerem depois todo esse texto do capítulo 25, tá? Mas era chamado de o ano do jubileu. Então, assim, Deus, ele tinha dado uma ordem à nação de Israel, que era de 7 em 7 anos fazer com que a terra descansasse. Não plantavam, né? Era chamado o ano sabático, tá certo? O ano do descanso. Você tinha o descanso semanal, né? De 7 em 7 dias, que era o sábado na ocasião, tá? É interessante, assim, que essas leis, essas ordens, elas não são impostas ou aplicadas hoje literalmente para os discípulos de Cristo. A nova aliança não trata, tá certo, com essas regras. Agora, os princípios continuam, porque os princípios de Deus são universais e atemporais. Isso quer dizer que são em todos os tempos e em todos os lugares. Os princípios, tá certo? A gente precisa entender o que é um princípio, tá? Então, o princípio aqui, que é o princípio da criação, não é o princípio para Israel do Antigo Testamento, é o princípio da criação. Né? Ou seja, que Deus, ele estabeleceu que nós trabalhássemos e descansássemos, que nós tivéssemos uma vida não apenas para uma produção, né, da manutenção da vida, nesse sentido, né, seja da criação, de plantar, de trabalho e tudo mais, mas que nós tivéssemos também esse descanso necessário e, inclusive, dedicar um pouco mais a Deus esse dia de descanso que os judeus tinham para o sábado e nós cristãos temos como todos os dias. Então, às vezes as pessoas pensam assim, ah, a gente guarda o domingo. Não, não. A gente não tem essa proposta de guardar um dia na semana, não. Nós entendemos que devemos viver todos os dias de uma maneira que glorifique a Deus. Em todas as atividades que a gente faça, né, Deus esteja ali apontado de alguma forma. Então, a gente não tem essa ideia de que um dia para nós é mais especial do que os outros. Paulo vai dizer isso lá no Novo Testamento, né? Ele diz, tem uns que faz separação entre dias e dias. Nós julgamos todos os dias iguais. Então, Paulo é bem claro, bem objetivo quando ele fala disso, tá? Mas há um princípio aqui. Esse princípio a gente deve aplicar na nossa vida, como eu disse, todos os dias, né? Mas, enfim. Então, esse ano do jubileu, 7 em 7 anos, a terra deveria dar descanso. Então, assim, o que acontecia aí nesse período, o que poderia acontecer nesse período aí de 50 anos?
As pessoas poderiam perder sua propriedade porque ficaram desempregadas, no sentido que não puderam manter a sua família, e aí tiveram que, às vezes, vender a sua terra, vender a sua casa. Às vezes, a pessoa ela foi tão prejudicada, né, no sentido que não conseguiu manter a sua família, que ela teve que se vender como escravo para pagar dívida ou para conseguir o sustento. Então, ele ficava lá 6 anos, 7 anos, né, como escravo só para ter o sustento. Tá? Mas era uma escravidão bem diferente das outras nações. Mas só para a gente entender o que poderia acontecer ao longo de todo esse tempo. Só que lá no... depois de 49 anos, né, que na verdade é 7 vezes 7 anos, né, dá 49, eles tinham lá o chamado ano do jubileu. O que acontecia nesse ano do jubileu? Aí o capítulo 25 aqui, ó, vai falar no verso 10, né, capítulo 25, verso 10. Então, esse ano do jubileu, ele pretendia fazer com que a nação de Israel tivesse um equilíbrio econômico nas famílias. Olha a proposta desse ano do jubileu, tá? Vou repetir. Ele pretendia, Deus pretendia com isso, de manter a nação de Israel um equilíbrio econômico nas famílias ou nas tribos, para que uma tribo não fosse mais rica do que a outra, para que uma família não fosse mais rica do que a outra, mas que houvesse esse equilíbrio. Mas assim... né? Havia essas condições, essas questões, e aí nesse ano do jubileu, então, era declarado 3 coisas aqui. Verso 10, e santificareis o ano quinquagésimo, né, que é o ano de 50, e apregoeis liberdade da terra a todos os seus moradores. Então, olha só, primeira coisa que a gente vê aqui, todos os escravos israelitas eram libertos, tá? De 50 a 50 anos, havia uma anistia, um perdão, né? Todos aqueles que tinham lá sido escravo por conta dessas demandas, eles eram libertos, tá? A gente vê aqui, ó, que todas as propriedades, né, dos ascendentes que tivessem sido vendida era devolvida à família. Verso 13. Olha o verso 13. E quando venderes alguma coisa... desculpa. Nesse ano de jubileu, tornareis cada um a sua possessão. Então, as pessoas tinham perdido a terra, né, por conta das dívidas. Essas terras eram devolvidas a essas pessoas, para que não ficasse lá uma geração, uma família, né, assim, na miséria, na pobreza, para que houvesse esse equilíbrio. Olha o verso de número 11. A terra permanecia em repouso, sem cultivos. O ano quinquagésimo será jubileu. Não semeareis nem cegareis o que nele nascer de si mesmo, nem nele vindimareis as uvas das vides não tratadas. É interessante que aqui mostrava uma dependência de Deus, né, daquele povo para Deus, porque eles plantavam, a gente plantou, a gente vai colher, é o nosso trabalho, e Deus estava querendo ensinar aqui, ó, na verdade, quem dá o sustento para vocês sou eu, a terra é minha, eu que faço frutificar a semente, eu que mando a chuva, né, eu que sustento vocês com a vida, com o mantimento. Isso também é ensinado lá no Novo Testamento, por Jesus diretamente no capítulo de número 5 de Mateus, né? Por Paulo lá em Atos capítulo 14, verso 17, por exemplo, né? Que é Deus que sustenta. Então, esses princípios, olha só que coisa interessante, Deus estava ensinando para esse povo. Então, Antigo e Novo Testamento também. E nós, como igreja de Cristo, nós precisamos entender tudo isso, amados. Tá certo? A falta dessas observâncias aqui, na verdade, foi a causa do cativeiro babilônico. Às vezes as pessoas pensam que o cativeiro babilônico, as pessoas foram levadas lá no cativeiro por idolatria ou alguma coisa desse tipo assim, né? Não, eles deixaram de observar isso, a Bíblia vai dizer, e eles foram levados para o cativeiro para serem ensinados a depender de Deus, a serem sustentados por Deus, mesmo em terra estrangeira, mesmo sem ter o templo, mesmo sem ter toda a liturgia, as cerimônias e aquela coisa toda, eles foram ensinados por Deus nesse período de 70 anos do cativeiro, que é Deus que os sustentava, porque eles esqueceram disso. Então, a igreja numa sociedade, a gente está falando aqui de uma nação. Agora, nós, né, não temos uma nação cristã, por assim dizer, como era a nação de Israel, essa nação do povo de Deus religiosa. Não, nós estamos em nações pagãs. Nós, como igreja, estamos em todas as nações pagãs. Então, nós, como igreja, devemos estar passando a cultura do reino, né? Olha que coisa interessante. Nós somos como igreja, devemos ser como igreja, então essa pequena cidade de Deus, né?
essa cidade de Deus dentro da cidade dos homens, para que a gente mostre para essa cidade dos homens como é a cidade de Deus, como é a sociedade de Deus, como são esses cidadãos do reino dos céus. Pronto. Então, amadas, a gente entende que a igreja, numa sociedade, essa instituição religiosa que representa a igreja, ela deve, de fato, fazer a diferença, né, com esses valores, com esses princípios, com essas virtudes que o Evangelho ele traz como característica. Então, a gente não deve ser conhecido pelo nosso poder econômico, pelo nosso poder de número, né? Como a gente está crescendo muito nas últimas décadas no nosso país, nós hoje já somos mais de 65,5 milhões de evangélicos, né? Pelo menos aí é o censo do IBGE. A gente não deve ser conhecido como sendo a igreja abençoada por conta dos números, por conta da influência nesse sentido social, e sim por transmitir os valores, tá? Por reproduzir os princípios do Evangelho, como a gente está falando aqui. Isso sim é uma igreja relevante, é uma igreja saudável, é uma igreja bíblica, numa sociedade, e que faz a diferença, né? A gente percebeu já na história que, se não for por isso, a gente não faz a diferença. Cresce em número, domina várias áreas da sociedade, mas não como igreja de Cristo, e sim como um projeto humano de poder. Infelizmente, isso já aconteceu na história, me parece que está se repetindo de um tempo para cá, tá bom? Mas a gente não fica nesse campo apenas da advertência, da crítica, de apontar o erro, mas também a gente tentou propor, né, ao longo dessas aulas aí, o que eu quero fazer, continuar fazendo hoje também, apontando os erros, as críticas, as falhas, mas mostrando o caminho também, uma possível solução, porque senão não tem sentido, a gente vira só um murmurador se a gente só critica, né? Então, para crítica também nem precisa tanta sabedoria assim não, né? Até muitos tolos e ignorantes, eles conseguem identificar o erro e fazer a crítica, mas o que a gente precisa fazer é apontar os caminhos, como corrigir isso, o que o Evangelho tem de orientação para as nossas vidas. E eu apontei aqui algumas sugestões práticas, tá? Para essa ação política. Quando eu falo ação política, que a gente está falando de igreja e sociedade, a gente está falando da cidade, né? Da sociedade, cidade e a polis. A gente chama política porque eram pessoas que se preocupavam com os problemas da polis. Polis no grego, cidade, né? Então, se preocupavam com os problemas da cidade, esses eram os políticos. Era todo o cidadão que se envolvia com os problemas da cidade eram chamados de políticos. A gente que mudou isso hoje, pensando que os políticos só são essas pessoas que são elegidas, né? Que a gente está num sistema de democracia, então a gente escolheu uma democracia representativa, pessoas que nos representem. Mas não eram assim, por exemplo, na Grécia. Na Grécia, todo cidadão era um político, porque ele se preocupava, ele buscava soluções para os problemas da polis, da cidade, tá? Então, quando eu falo assim, sugestões práticas para a ação política, né, dos cristãos, eu estou dizendo nessa ação como igreja mesmo, cidadão, como nós podemos atuar. A igreja, ela tem a sua ação política quando ela é igreja. A maior ação política de uma igreja é ser igreja. A maior ação política de um discípulo de Cristo é ser um discípulo de Cristo, amados. É simples assim. Agora, se o discípulo de Cristo pretende entrar na política partidária, aí é outra história. Aí a gente pode conversar em outras questões. Mas o que eu estou tratando aqui de política não é política partidária, e sim uma ação efetiva do discípulo de Cristo, de uma igreja, na sociedade. Eu coloquei aqui algumas sugestões práticas, tá? Como nós devemos agir, como nós devemos afetar positivamente como discípulos de Cristo, ou seja, como igreja, e uma igreja local. Eu estou tratando também aqui de a igreja local, né? Porque o que é a igreja? A igreja é constituída de várias igrejas locais, tá certo? Todas elas, ou elas, né, fazem parte de um mesmo corpo, que é o corpo de Cristo, tá? Então não há muitas igrejas, existe só uma igreja, que é a igreja de Cristo, que é o corpo visível de Jesus, que é a família da fé, né? Então, a gente precisa entender também essa dinâmica que a gente falou lá no começo das aulas, tá? Então, assim, as congregações locais, quais são as sugestões? Primeira coisa, interceder por todos.
1 Timóteo, capítulo 2, versículo de número 1. E eu quero pegar aqui os textos para a gente embasar nossas sugestões, né? Então, em 1ª carta de Paulo ao jovem pastor Timóteo, no capítulo de número 2, né, versículo de número 1, ele fala sobre essa questão da intercessão, mas bem específica, tá? Uma intercessão direcionada, canalizada para isso aqui. Admoesto-te, pois, antes de tudo, que se façam deprecações, orações, intercessões e ações de graças por todos os homens, verso 1 e 2, tá? Pelos reis, né? Os reis aqui, entenda, os governantes, os líderes políticos, tá? Os reis e por todos os que estão em eminência, né? Que têm esse poder, para que tenhamos uma vida quieta e sossegada em toda piedade e honestidade. Então, a igreja local precisa orar especificamente, justamente por essa questão da cidade, do país, da sua cultura. Então, primeira ação política, tá certo? E alguém fala assim, nossa, André, mas o que isso tem a ver? Nós entendemos, amados, que a oração, de fato, é um recurso que nós temos de buscar em Deus condições para que a gente possa sinalizar o reino de Deus, para que a gente viva uma vida de influência. A oração, ela tem também esse efeito. Quando nós oramos, nós recebemos de Deus recursos espirituais, condições, dons, para que a gente possa afetar positivamente onde nós passarmos. Na família, na vizinhança, no trabalho, né? Onde estivermos, amados, para que a gente afete, para que a gente seja esse canal de Deus. Então nós precisamos interceder por todos os homens, orar por todos os homens, inclusive por aqueles que a gente não concorda muito, né? As pessoas, elas às vezes, esquecem disso. A gente não ora só por aqueles que a gente concorda ou que a gente não ama, nós oramos por todos os homens. Paulo diz aqui, façam orações por todos os homens, todos os que estão em cargo de autoridade. Então nós devemos orar. Para quê? Para que morra? Para que saia do poder? Não, amados. Para que eles possam ser, de alguma maneira, usados por Deus. Porque Deus usa todos. Deus usou o faraó, lembra? Né? Deus usou lá o Ciro para libertar o povo. Amados, Deus, todos os homens estão sob a autoridade, a soberania de Deus. Então a gente, às vezes, não entende. Como que Deus pode usar um faraó da vida? Usa, ué, não usou? Deus usou todos. A Bíblia diz em Provérbios, capítulo 21, versículo 1, se não me falha a memória, depois, ou agora mesmo, se vocês conseguirem aí, vocês confirmem, tá? Então, Provérbios, capítulo 21, verso 1, diz que com ribeiros, ó, ribeiros de águas, né? Assim é o coração do rei, na mão de Deus. Tudo quanto Deus quer, o inclina. Então, nós não entendemos porque nossa visão, ela é limitada, ela é imediata e ela é por aparências. Então, a gente pensa que as coisas fugiram do controle. Mas Deus é soberano e Deus tem um projeto para a eternidade, né? Não é imediatista como nós, tá? Então, como ribeiros, é isso mesmo, né? 21:1, se vocês puderem confirmar, só para a gente confirmar. É isso mesmo, né, meu Valda? Então, capítulo 21 de Provérbios, verso 1. Com ribeiros nas mãos do Senhor, assim é o coração dos reis. Tudo quanto Deus quer, o inclina. Então, isso que a gente entende, tá? Pela oração, nós conseguimos, então, compreender todas essas questões. Então, primeiro, interceder por todos os homens. Segunda sugestão aqui, a respeito de uma igreja local, é isso que eu estou pontuando. Ensinando e formando pessoas com os valores do reino. Então, nós, numa igreja local, devemos ensinar os cidadãos na ética do reino, a serem pessoas honestas, trabalhadoras, generosas, gente que seja humilde, que sirva, que use os seus recursos para abençoar as outras pessoas, não só os recursos financeiros que a gente está se referindo, mas o recurso de influência, né, intelectual, enfim. A gente, como igreja local, precisa ensinar, precisa treinar, precisa discipular as pessoas para serem cidadãos com os valores do reino de Deus. Para que, por exemplo, se tem um contador em uma empresa e ele é cristão, nós na igreja precisamos ensiná-lo que ele deve ser um contador com ética, que não burle as leis, que não possa camuflar os valores lá e sonegar impostos, por exemplo, né? Enfim, se tem lá
um advogado, se tem qualquer profissional na sua área, que ele tenha uma ética do reino de Deus e que não seja regida por esses valores de vantagens, né, que essa sociedade sem Deus muitas vezes vive, amados. Então, olha só, segunda questão de uma igreja local, isso é uma ação política. A gente está preparando cidadãos de bem, né? Terceira sugestão aqui, ó, denunciando pecados pessoais e sociais. Uma igreja precisa estar denunciando os pecados, né, os erros pessoais e sociais. Nós não encobrimos erros de ninguém no sentido que nós denunciamos. Lembra de João Batista, que falou lá para o governante lá, você está em pecado, meu filho, você está todo errado, você está em adultério, né, e tal, e Paulo também fez isso, Jesus fez isso, denunciar o pecado dessas pessoas que são hipócritas, gente que está prejudicando um grupo, uma sociedade. Então, uma igreja local precisa denunciar os pecados pessoais e sociais. A denúncia social de que vivemos uma injustiça, que um governo não pode fazer vistas grossas aos problemas, né, estruturais de pessoas que não têm saneamento básico, não têm segurança, não têm educação, não têm moradia, desemprego. Então, isso são denúncias sociais, amados. A gente pensa que isso aqui não tem nada a ver com espiritualidade, né? Mas a gente pega o livro de Oséias, por exemplo, que eu me lembro aqui agora. O livro de Oséias é a denúncia. Oséias ou é Joel? Agora eu me confundi aqui. Mas é um dos dois, ou é os dois que tem essa característica bem forte, tá? Entre outros também. Porque quando a gente vê os profetas do Antigo Testamento, eles estão denunciando a injustiça dos governantes, dos reis, dos sacerdotes, né? Então esse é o papel profético da igreja, denunciar os pecados sociais e pessoais de quem quer que seja. Pode ser governante, pode ser internamente. A gente também não concorda só porque é líder evangélico, porque é pastor, mas está numa conduta totalmente reprovada, a gente também denuncia, né? A gente também, os pecados, a gente não faz vistas grossas. Então a igreja local precisa fazer essas denúncias pessoais e sociais. A gente chama de pecado estrutural. Quando existe uma nação, uma sociedade que lida, trata diferente os seus membros, por assim dizer, ela está pecando, né? Deixando de... Porque Jesus disse o seguinte, lá em Tiago, na verdade Tiago disse, religião para com Deus, de fato, é cuidar dos órfãos, das viúvas e guardar-se da corrupção do mundo. Isso, num aspecto mais religioso, é isso, amados. Então a gente precisa proteger os vulneráveis, a gente precisa denunciar quando isso não é feito, tá certo? Pelo poder estatal, pela estrutura e tudo mais. Quarto ponto aqui, ó, pra gente rapidinho ver se consegue falar dos outros. Fomentar, né, promover uma vida comunitária que sirva de modelo para a sociedade. Então, assim, essa sociedade sem Deus está perdida. Não tem parâmetro mesmo de nada, não. Né? Então o pecado é que reina, por assim dizer, a injustiça, a violência, o egoísmo, as paixões carnais é o que rege a vida das pessoas, amados. A igreja deve ser um modelo de comunidade que sirva as pessoas. A gente precisa dar parâmetro, a gente precisa dar exemplo. Não é possível, amados, que nós não sejamos exemplos para que as pessoas elas vejam e a gente possa falar, ó, vocês querem saber como se vive em comunidade, como se vive em sociedade? É só olhar para como a gente vive dentro desse pequeno grupo aqui, ó, de 100, de 200, de 500, de 1000 pessoas, sei lá, uma igreja, né? E hoje a gente tem as megas igrejas aí com 1000, 2000, 3000 membros, facinho ali, né? Nas grandes metrópoles aí você encontra essas configurações. Então nós devemos dar esse exemplo, esse modelo. Tá? Como que a gente vive aqui? A gente é uma sociedade diferente. Aqui tem pessoas ricas e pobres? Tem, mas a gente não faz diferença. Aqui tem pessoas que erram? Tem, mas a gente vai lá e está disposta a estar restaurando essa pessoa. Ah, aqui tem um que ofende? Tem, mas tem outro que exerce o perdão. Ah, aqui tem pessoas que têm essa vantagem? Tem, mas ela não usa essa vantagem para oprimir o outro. Pelo contrário, é para servir o outro. Então, aqui a gente tem, sei lá, de repente problemas, né? Na família tem, mas nós tratamos isso, levamos a sério os valores que nós pregamos e tal, né? Aqui a gente tem a questão de repente, sei lá, um problema qualquer que a nossa senhora tem, mas a gente trata isso. Então a gente precisa ser um modelo, amados, tá? Uma igreja local precisa
ter essas ações práticas aí, essas ações que nós chamamos de ações políticas, sendo igreja. Agora, olha que coisa interessante. Nós também podemos atuar na sociedade como igreja, mas não necessariamente por via da igreja, né? A gente chama de instituições para-eclesiásticas, tá? Para-eclesiásticas, quer dizer que são instituições paralelas à igreja. Elas são instituições, mas necessariamente não são igreja em si. A gente chama de associações e denominações para-eclesiásticas, né? Por exemplo, nós temos ONGs. Não sei se as irmãs sabem, mas Alcoólicos, né? Alcoólicos Anônimos, né? Não é Alcoólatras, não, né? Alcoólicos Anônimos, é que é o AA, muito antigo, é cristão, né? Você tem muitas ONGs aí de proteção das crianças, das mulheres, violência doméstica, e muitas delas são de origem cristã, né? São administradas por cristãos, né? Então você tem muitas para eclesiásticas, agências missionárias, por exemplo, que elas fazem também ações sociais e elas são cristãs, de origem cristã, mas necessariamente não é uma denominação de igreja. Então a gente pode fazer isso. Como a gente pode fazer isso? Usando essas instituições que são aparadas, né, pelo Estado. Isso é muito bom, né, que o Estado Democrático dá para a gente essa oportunidade. A gente deve fomentar a reflexão e a ação comum a respeito de interesses e problemas regionais, nacionais e internacionais. Por exemplo, eu posso ter lá uma ONG para estar acolhendo os refugiados. Então, olha só, no Brasil, de uns anos para cá, a gente tem recebido muitos refugiados, muitos, vindo de guerra, de contexto de perseguição, como a Venezuela, por exemplo, agora, né, mais recente, né? Venezuela, haitianos, né? Você tem pessoas vindo de muitos contextos de perseguições religiosas e políticas, e o Brasil tem acolhido. Então a gente tem, amados, uma instituição, por assim dizer, uma ONG, que vai trazer dignidade a essas pessoas. Isso é uma ação política, né? Nós temos aqui no Espírito Santo, o estado onde eu estou, a Missão Mais. A Missão Mais, ela é pioneira, não sei se é a única, pelo conhecimento que eu tenho, acho que ela é a única, mas é pioneira justamente em refugiados, tá? Então, acolhe essas pessoas, né? Encaminha, dá documento, porque ela sai assim, sem nada, sem documento, sem roupa, sem nada, sai escapando pela vida dela. Então, chega no nosso país aqui, não é um cidadão brasileiro, não tem nem documento, não tem casa, não tem emprego, não tem nada. Então, essa Missão Mais faz isso, né? Estrutura essa pessoa, né? Dando documento para ela, encaminhando para um emprego, enfim, dando a dignidade mínima de um ser humano ou de uma família em uma nação que precisa ser reestruturadamente com isso. Então vai aí nos países onde a perseguição é muito grande, vai lá também para amparar os irmãos, e se precisar tirar de lá e trazer para o Brasil, eles fazem isso também. Só dei um exemplo aqui, entre outros, que é possível, tá bom? Então a gente fazer isso aí. Os direitos humanos, os direitos universais, amadas, só para vocês entenderem, foram criados por cristãos depois da Segunda Guerra Mundial. O que a gente tem de estrutura social que beneficia a sociedade, na verdade, na origem, todos, sem exceção, foram criados por cristãos. Cemitério, faculdade, hospitais, asilos, orfanatos, escolas, enfim, toda essa estrutura que nós temos na sociedade, foram os cristãos que criaram isso. Isso não existia não, amado. Não foi os pagãos não, os políticos não. Foram os discípulos de Cristo ao longo da história que foram criando essas estruturas sociais. Veja só como a gente parece que hoje esqueceu da história, né? Claro que ainda há alguns irmãos fazendo isso ao longo do mundo, ao redor do mundo, melhor dizendo. Mas claro que é uma minoria, porque a grande maioria não tem infelizmente, esse discernimento aí. Mas vamos lá. Então, essas ONGs também, nós podemos atuar na sociedade através dessas ONGs, de que maneira? Contemplar a formação política básica, né, dos estudantes, e promover encontros que estimulem o povo evangélico a tomar consciência de seu papel em relação à vida nacional. Então, nós precisamos também ter essas ONGs aí, essas instituições para-eclesiásticas, esses movimentos, tá? Paralelo à igreja, né? Não digo fora da igreja, mas paralelo à igreja,
É que a gente não usa a igreja para tudo, né? Eu posso, por exemplo, eu fiz isso aí em São Paulo há 2, 3 anos atrás, eu, né, como indivíduo, como um cidadão, né? Eu até falava, ó, eu sou um dos pastores aí de uma igreja evangélica aqui do bairro e tal, mas eu ia em nome de Jesus, né, para não falar em meu nome, né? Porque eu não vou falar ali pro diretor, tô aqui em nome de Jesus, tava falando, mas eu tô aqui como um cidadão, sou um membro ali da igreja e tô aqui para dar uma palestra sobre prevenção de drogas aí para os alunos. E aí, irmãos, a gente entrava em escolas e fazia isso. Então, olha só como a gente pode fazer algo que seja assim benéfico, resgatando esses meninos, né, das drogas ou da possível entrada à criminalidade. Então, percebam como a gente tem um monte de possibilidade de agir, né? Então, a gente pode fazer isso também, conscientizando. É o papel da igreja conscientizar. Amados, somos nós que precisamos ensinar isso. A gente não pode esperar de governo, de escola, de político, de ninguém. Somos nós que temos a palavra de Deus. Somos nós que temos a visão espiritual. Somos nós que temos o Espírito Santo de Deus. Somos nós que somos os resgatados por Deus. Então a gente não pode transferir a responsabilidade totalmente para terceiros. Nós somos os agentes de Deus. Nós que precisamos estar anunciando as boas novas, resgatando os seres humanos nas suas dignidades, tá? Então, só para a gente pensar isso aí. Mais um ponto aqui, ó. A gente, como essas instituições também precisam reivindicar das autoridades os desejos legítimos da comunidade, nós podemos criar associações de bairros ou já tem, né? Vários bairros têm as suas associações, né? A gente pode usar essas associações justamente para cobrar de autoridades. Tá certo? Para a gente ter moral, né? Porque os cristãos devem ser exemplo, eles devem, podem ter moral e devem ter moral para ir cobrar através das associações. E nas associações de bairros, nós podemos, inclusive, cobrar vereadores, né, que são os mais próximos dos bairros, né? Você tem o governador, que é mais distante, você tem o prefeito, que é mais distante, você tem, enfim, né, os deputados, que são mais distantes, você tem os senadores, o presidente, todos eles são distantes de nós. Mas nós temos os vereadores, nós temos associações de bairro, então a gente pode, como cristão, ter esses mecanismos, né, e essas vias aí para estar agindo socialmente como igreja, amados, levando os valores do reino. Esse é o ponto. E aí eu falei sobre as igrejas locais, sobre as instituições, né, aí as paraeclesiásticas, agências missionárias e associações de bairro, enfim, e ONGs e tudo mais. Mas eu quero falar do cristão como indivíduo, como nós individualmente podemos. Fala, nossa, André, mas uma andorinha só não faz verão, não. Então, mas nós somos 65 milhões. Então, se a gente começar a ensinar cada um, olha como a gente pode, né, transformar. Já pensou se esses 65 milhões fossem discípulos de Cristo, esclarecidos, instruídos, maduros? Como nós teríamos, só pela atuação individual de cada um, amados, uma transformação absurda na nossa nação? 65 milhões de pessoas, né? Então, como indivíduos, qual é a minha sugestão prática da ação política? Pedindo contas às autoridades estabelecidas. Então, eu votei no fulano, eu tenho acesso à Câmara, né, municipal lá, tá certo? Todos nós temos, e todas as cidades têm, nós temos livre acesso, a gente tem, todo cidadão tem acesso ao gabinete do vereador, não precisa ser hora marcada, não. Se é no expediente dele, eu tenho acesso lá, né? Nós deveríamos instruir cada cristão a estar cobrando os seus vereadores quando eles não estão fazendo o que eles prometeram na campanha e nós votamos lá, tá bom? Pagando seus impostos, a gente precisa ensinar os discípulos de Cristo a serem cidadãos honestos, amados. A não ficar aí pagando o tal do quebra, né, que a gente chama, não sei como chama nas outras regiões, né, em São Paulo é o quebra, que é a corrupção para ter a CNH, propina, né, para conseguir uma coisa ou outra. Um empréstimo, um consignado, no banco, o jeitinho brasileiro. A gente precisa ensinar os discípulos de Cristo a não terem essa postura, esse comportamento, essas pequenas microcorrupções. Então a gente precisa ensinar. O Evangelho, ele vem para corrigir todas essas questões. Então pagar os nossos impostos, né? A gente procurar fazer as coisas corretamente segundo a lei. Então a gente precisa também, como indivíduo, ter essas ações aí. E servindo responsavelmente, né, como indivíduo, ou seja, em tudo aquilo que a gente atuar na sociedade, das coisas mais simples às mais complexas, a gente precisa estar ali sinalizando o reino de Deus. Então, essa é a minha sugestão
prática ou sugestões práticas para a ação política da igreja, por meio da comunidade, da denominação, por meio das instituições, das ONGs, né, e outros meios, e o indivíduo também deve ser aquele que deve estar ali servindo responsavelmente a sua pátria, a sua cidade, seja no meio privado, seja no meio público, seja como autônomo, de que forma for. A gente, como cidadão, precisa ser aqueles que refletem a natureza de Cristo. Tá bom, amadas? Vocês têm aí alguns minutinhos, vocês querem fazer alguma pergunta, vocês querem fazer algum comentário? Bora lá, é encerramento da matéria aqui, fica esse espaçozinho. Raíssa, fica à vontade, Kelly, também aí, Kelly, fica à vontade, tá? Com a irmã Vânia e a irmã Valda também. Vamos lá, a gente tem uns 3 minutinhos aqui, se vocês quiserem aproveitar agora. Fique à vontade, não vale nota não. Eu quero fazer uma pergunta. Diga, irmã Valda. Quero fazer uma pergunta e depois um comentário. A pergunta é, assim, quando chegasse no ano jubileu, a pessoa tinha que devolver a propriedade do outro. Sim. Mas, assim, o outro tinha que pagar para ele devolver ou não? Não. Ele devolvia mesmo, né? Integralmente, gratuitamente, para que aquela família, né, aquele grupo de pessoas, eles tivessem a condição de recomeçar a vida, para que, por exemplo, uma família não fosse tão rica e fosse acumulando riqueza em prejuízo dos outros, né? Então, qual que era a proposta de Deus? Para que mantivesse esse equilíbrio, né, em toda a nação, né? Para que aquele que tivesse a mais, tinha mais, mas não tão a mais que o outro não tivesse tão a menos, para que houvesse equilíbrio, mas não tinha que pagar nada mesmo, porque às vezes não tinha nem condição, às vezes estava numa condição de escravo, né? Então, às vezes era escravo, tinha perdido a terra e tudo mais. Até o tratamento, irmã Valda, que a Bíblia ela ensinava em relação às outras nações em volta, era um tratamento diferenciado, porque as nações em volta tratavam os escravos como objeto mesmo, como objeto, era propriedade sua. Já o povo de Israel, embora houvesse essa questão da possibilidade da escravidão, mas não como as outras nações. Era por essas. Como a pessoa chegava a ser escrava? Por conta disso, perdia os bens, perdia tudo, e aí ia se oferecer, ia dar sua mão de obra por um período lá de 6, 7 anos, só para ter o alimento, onde morar, né? Criar os seus filhos. Então tinha uma certa dignidade. Então até o escravo era tratado diferente. Deus instruiu: não tratem os seus escravos como os demais, né? Mas lógico que Deus nunca aprovou a escravidão. Mas a gente já percebe que Deus já foi corrigindo ao longo da história todas essas questões, tá? Qual que era o comentário? O comentário que eu quero fazer é que essa matéria, ela é maravilhosa. Amém, glória a Deus. Nossa, eu fico assim impactada. Eu vi o quanto eu estava me desviando, né, do evangelho genuíno. Graças a Deus que eu aprendi e eu estou voltando, né, voltando para viver realmente a proposta de Cristo. Que bênção. Fazer a diferença tanto na igreja como na sociedade. Isso é essencial. Maravilhosa essa matéria. Muito boa. Deus te abençoe, pastor. Amém, amado. Eu fico feliz demais por esse seu retorno, esse seu feedback. Que bom. Já ganhei aqui, ganhei o dia, ganhei a semana, ganhei a matéria toda. Já. Que bom, que glória, glória a Deus, que coisa boa quando a gente percebe como a palavra de Deus ela vai tendo efeito, né? Vai operando, vai ministrando aí no coração dos irmãos. Glória a Deus, amada. Deus te abençoe também, tenha paciência em me ouvir aqui e identificar, né, que Deus ele vai ministrando aos nossos corações por esses conteúdos aí. Glória a Deus, amada. Deus te abençoe. Obrigado, viu? Essa palavra de ânimo aí. Hoje participar de mais uma aula de um dos nossos cursos, Seminário de Teologia, Vida Cristã, Palavra da Vida. Espero que tenha te abençoado, não só alargado o seu conhecimento teológico, mas que tenha também atingido o teu coração para que você possa, a cada dia mais, reproduzir a vida de Deus nas suas relações cotidianas. Se você ainda não é aluno oficial de um dos nossos cursos, se inscreva aqui no contato que vai aparecer do WhatsApp. Também nos siga nas redes sociais, se inscreva no nosso canal, compartilhe à vontade e Deus